A nossa receita de hoje é com abóbora, que é um excelente alimento, que tem um baixo teor de carboidrato. Então nós vamos aprender agora uma receita de um bolinho de abóbora que você pode saborear sem culpa. E já que estamos no final de semana do Halloween, a nossa repórter Josi Neves foi atrás de uma dica de uma receita para compor o seu cardápio da celebração aí desse dia 31 de outubro. Vamos conferir. Oi, gente! Mais uma dica vitaminada para você de casa nesse final de semana. E é Halloween e a gente vai aproveitar e trazer para você de casa essa receita que é de... de abóbora. Então a Daiane vai ensinar pra gente essa receita de bolinho de abóbora, não é isso? Isso. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui. Vou ensinar pra vocês uma receita super fácil de um bolinho de abóbora. A gente aqui agradece a sua presença e a Daiane, ela é especialista em culinária inclusiva, não é isso, Daiane? Isso, isso mesmo. São alimentos onde é possível fazer substituições para quem possui algum tipo de alergia alimentar. Muito bom, então vamos lá pro passo a passo. Vamos lá. Para esta receita, a gente vai utilizar 100 ml de leite de coco ou qualquer outra bebida vegetal que você tiver em casa, 50 ml de óleo vegetal, pode ser azeite de oliva também ou óleo de coco, 40 gramas de batata doce e em casa, caso você não tenha batata doce, pode ser um ovo e vamos utilizar 200 gramas de purê de abóbora. Para complementar a massa, nós vamos utilizar 100 gramas de farinha de arroz, uma colher de café de sal, meia colher de café de açúcar demerara ou xilitol. De fermento, nós vamos utilizar meia colher de sopa. Como recheios, nós temos frango e carne de sol. No liquidificador, você vai pôr a bebida vegetal. Nós estamos usando leite de coco, o óleo, a batata doce, que é o nosso substituto de ovo, e o purê de abóbora. Na batedeira, a gente vai acrescentar essa mistura. Esse é o ponto depois de batido no liquidificador. Vamos acrescentar a farinha de arroz, o sal e o açúcar. Mistura. E vamos levar a batedeira para que desfaça todos os bolinhos de massa. Agora a gente vai adicionar o fermento. Para finalizar, vamos agora encher as nossas forminhas. A gente está utilizando forminha de papel, porém, se você tiver em casa a forma de silicone, pode ser ela também, tá? A gente abre um pouquinho assim a massa para poder colocar o recheio. Depois de colocado o recheio, a gente vem com o restante da massa e é só cobrir os nossos bolinhos. Mais gostosa, que é provar, já estamos aqui com os bolinhos prontos, Daiane arrasou. É, bolinho super rápido, prático de fazer, qualquer pessoa pode comer, independente de ter algum tipo de alergia alimentar ou não. E eu vou provar aqui, tá? É unido unité, né? Qual dos dois aqui? Ah, esse é com carne de sol, olha gente, que lindo. Vou provar. Vou provar. Muito bom mesmo. Já fica a dica aí pra você, pra sua festinha de Halloween. E eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada, Daiane. Obrigada pelo convite. Até a próxima. Dica vitaminada.